Boa tarde, eu sou Michelle Flor e hoje eu vou ensinar para vocês mais um passo a passo de Natal para você enfeitar a sua casa. Vamos começar? Eu estou usando o feltro da coleção nova de Natal da Santa Fé, de vermelho com bolinhas verdes. O que que nós vamos precisar? De duas partes da bota, duas partes da touquinha, um passamanaria lamê. Nós vamos cortar e vai virar essa bolinha para enfeitar o pompom da touquinha. Cianinha. Cola de silicone Tech Bond. Meia pérola adesivada. Se você não tiver, pode usar meia pérola comum preta. Blush. Pincel. Tesoura. Pistola de cola quente. E um pouquinho de fibra siliconada para fazer o narizinho do nosso Papai Noel. Vamos começar? Primeira coisa. Vamos pegar a touquinha, vamos abrir, vamos fixar as duas partes com alguns pinguinhos de cola quente. O mesmo você vai fazer com a parte da bota e o forro bel, tá? Fixou do outro lado. Só um pouquinho para fixar. Reserva a parte da nossa bota, as duas partes de feltro. O forro bel um pouquinho menor que a bota para poder costurar certinho. Com a cola fixe também, para a gente poder começar o nosso caseado. É bem pouquinha a cola mesmo, tá? Só para o forro bel não dançar no feltro. É uma peça bem fácil, rápida e gostosa de fazer. Nós cortamos duas partes, duas vezes a parte da bota. E as pecinhas que compõem a parte do Papai Noel, uma vez só cada uma, que é o bigode, a barba, o nariz, o rostinho, a sobrancelha e o barrado da touca. É uma vez. Terminando a parte de fixar, vamos começar o nosso caseado. Eu vou começar pela touquinha, porque o procedimento da bota é o mesmo, tá? Com a linha vermelha. Caso você estiver fazendo com o feltro vermelho, colocou no meio, de trás para frente, puxa, deixa a alcinha, passa por dentro. Fez o primeiro ponto, vai fazer isso em toda a volta da sua touquinha. Ponto simples de caseado. Não tem segredo, não tem dificuldade. Super simples. Se você não faz da maneira que eu estou fazendo, pode fazer do seu jeitinho, desde que saia o seu caseadinho, tá bom? Vai fazer isso por toda a volta na touca e na bota. Eu já estava esquecendo de colocar na bota um detalhezinho, a alça para a gente se pendurar a nossa botinha, tá bom? Você vai fazer isso por toda a volta na orelhinha da touca, tá? Reservar esse aqui. Com a cianinha ou com a fitinha de cetim que você preferir, que você tiver em casa, nós vamos colocar um pinguinho de cola quente. Fixei. Vou vir aqui com a cola quente novamente. Vou abrir uma orelhinha do feltro e vou colar, pra gente poder fazer essa alcinha. O mesmo procedimento que nós temos na touquinha. Você vai casear toda a volta da sua peça e finalizar. E vamos ficar assim. A parte da minha touquinha caseada e a minha bota caseada já com alcinha fixa. Reserva essa parte e vamos começar a fazer o narizinho da nossa peça, do nosso Papai Noel. É um círculo que vai virar um mini fuxiquinho. Para quem não sabe fazer o mini fuxiquinho, eu vou mostrar para vocês rapidinho. Como é que faz? Vou fazer com a linha vermelha mesmo para visualização, tá? É bem facinho e simples. Entrou, prendeu o nozinho e vai fazer um vai e vem com a agulha. A gente vai fazer uma caminha para colocar a fibra siliconada. Vai ficar igual um cestinho, melhor ainda. Ó, bem simples. Não tem segredo, não tem técnica nenhuma. É o vai e vem com a agulha.
Puxei. Eu puxo um pouquinho para ele dar essa franzidinha. E vou colocar a fibra siliconada. É bem pouquinho. Eu dou uma emboladinha nela para ela poder não levantar tanto pelinho. Ela cabe, tá, gente? Com jeitinho, vocês vão colocando. Pode ajudar com a ponta da tesoura. Vai puxando que ela entra. Tá bom? Puxou. Ela escapa. Põe de novo. Quer entrar? Diminui um pouquinho. Agora sim, ó. Aí virando pacotinho, você vai ajeitando, empurrando e puxando com a mão aqui. Vai ficando o narizinho. Dá um nozinho e vai ficar essa bolinha aqui, ó. Eu até fiz com linha verde aqui, tá vendo? Agora é bem simples a montagem do nosso Papai Noel. Como eu disse, para fazer o pompom, nós usamos passamanaria lamê. E eu cortei uma bolinha, tá? A montagem do nosso Papai Noel é bem simples. No barradinho da touca do Papai Noel, eu cortei a medida da bota e tirei um pedacinho aqui do lado. Eu tirei um pedacinho aqui do lado. Meio centímetro mais ou menos. Vocês já vão entender por que que eu fiz isso. Vamos começar a montagem. O roxinho do nosso Papai Noel. Cola de silicone. No molde tem uma numeração, tá? Vocês vão seguir essa numeração para poder fazer a colagem. O rostinho do Papai Noel. Vamos colar os cabelos do Papai Noel. São duas partes. Uma pecinha bem simples, só requer um pouquinho de costura e mais nada. Colei aqui metade, a outra metade. A sobrancelha do nosso Papai Noel, que é essa pecinha bem pequenininha, dando para ver? Pinguinho de cola, bem pouquinho, tá? Mesmo para fixar aqui por cima da franjinha, acerta a outra sobrancelha aqui, a parte mais fininha da sobrancelha para cima, tá bom? Sobrancelha do nosso painelzinho. Já podemos colocar o nosso barrado da touquinha aqui em cima. Passar cola em toda a volta. Quem quiser usar cola quente nessa parte também pode, tá? Mas não tem necessidade. Lembrando que a parte de cá fica menor. Eu colo bem na pontinha. Colei o barrado da touquinha. Vamos à parte dos bigodes do nosso Papai Noel. A primeira parte é essa maior, viro. Não tem necessidade de passar cola nele todo, tá bem? Só mesmo na ponta para poder fixar. O charme dessa pecinha é os bigodes dele ficarem soltos. Ó, passei cola só na pontinha aqui, ó, daqui até aqui. Deixo um espaço em cima entre o roxinho, porque eu vou colocar o nariz e os olhinhos dele ainda. A segunda parte do bigode dele, da barba, é essa aqui. A mesma coisa. Um pouquinho de cola apenas em cima. Mesmo para fixar. Vou encaixar curvinha com curvinha. A terceira parte é essa aqui que parece uma pétala. Essa parte fininha para cima. Encaixar aqui no meio, tendo uma distância de um dedo mais ou menos, encaixa a peça aqui embaixo para ficar uma barbinha bem comprida e a última peça da nossa barbinha, que é essa aqui. Passar cola bem na beiradinha.
Essa eu vou encaixar por cima de todas aqui, ó, cobrindo. E por último, o nosso narizinho. O narizinho eu recomendo a cola quente, tá bom? Um pouquinho de cola quente aqui. E vai colocar bem aqui, ó. Fixa, segura um pouquinho para ela poder secar. Alguns segundinhos já tá bom. Fixou. Vamos fazer os olhinhos do nosso Papai Noel. Mesmo tendo adesivo na meia pérola, eu gosto de passar um pouquinho de cola para ficar bem fixo. Pode ser tanto a cola quente com a cola fria. Com a cola quente, eu apoio a pistola no meu dedinho, bem pouquinho eu aperto e colo. Um de cada lado, eu vou virar aqui para poder enxergar do outro lado. Apoio a pistola no dedinho, bem pouquinho e colo. Viro novamente para mim. Vamos fechar a parte da touquinha. Lembrei que eu deixei essa beiradinha aqui sem o pedaço do forrobel, justamente para que eu colar, ficar costura com costura, sem nenhum volume aqui. Se eu não deixasse, ia ficar assim minha peça, ia ficar parecendo um recheio de biscoito. Fechou para ficar costura com costura. Vamos passar cola nessa parte da costura e nessa parte da costura até aqui embaixo. Vamos lá. Cuidado para não vazar cola na ponta, tá? Até embaixo. Se precisar, vira a sua peça, cantinho com cantinho, acerta primeiro essa beirada onde vai ficar o pompom da touca, depois sobe. Segura um pouquinho. Para fazer o acabamento da nossa touquinha, passa a manaria lamê, que eu apenas cortei. Ela vem o cordãozinho assim, você vai cortar uma bolinha dessa. Cola de silicone ou cola fria. Virou, colou. E para dar um acabamento todo especial, caso você queira deixar o Papai Noel com a bochecha mais rosadinha, blush com o pincel de ponta redonda. Bem simples. Umas pancadinhas com o pincel do outro lado. Pode fazer uma graça no narizinho dele. Nosso Papai Noel ficou pronto, maquiado, pronto para a festa de fim de ano. Gente, desculpa a minha voz, mas eu tô um pouco rouca, tá? Mas deu para entender, né? Beijo!